Como fazer seu estômago parar de roncar alto durante a aula? Seguindo uma alimentação saudável. Entenda o porquê de o estômago roncar. Os roncos estomacais são causados pelo sistema digestivo, que está apenas cumprindo seu papel. Misturar a comida, fluidos e sucos gástricos e empurrá-los para o trato intestinal. O ronco ocorre quando as paredes do trato gastrointestinal se contraem e relaxam para mandar essa mistura para frente. Mesmo com uma dieta apropriada, esse ronco acontece do mesmo jeito vez por outra e não há motivos para sentir vergonha. Beba água ao longo do dia. O estômago também pode roncar de sede, não só de fome. Sempre carregue uma garrafinha de água consigo e beba quando precisar. Desse jeito, o estômago não roncará como lembrete de que é bom manter a hidratação em dia. Evite beber água rápido, especialmente antes das aulas. Se você exagerar, é capaz de seu estômago roncar ainda mais alto. Tente não fazer grandes refeições antes das aulas. Quando comemos muito, acabamos sobrecarregando o sistema digestivo e os barulhos podem ser mais intensos nessas situações, já que o volume a ser digerido e passado pelos intestinos é maior. Se exagerar na hora de comer, tente beber um chá ou dar uma caminhada para ajudar na digestão. Evite ficar de estômago vazio. Os roncos ficam mais altos depois de 2 horas de fome, pois não há nada lá dentro para abafar os sons. Quando passamos algumas horas sem comer nada, o corpo libera hormônios que informam ao cérebro que é hora de limpar tudo que ficou no estômago, abrindo espaço para a chegada de mais comida. Sempre tenha petiscos à mão. Reduza alimentos indigestos. Alguns carboidratos são resistentes à digestão. Não é necessário eliminá-los completamente da dieta. Apenas ingeri-los com moderação, pois eles ajudam o corpo a ter energia e desempenham um papel fundamental na saúde do aparelho digestivo. Comer alimentos ricos em carboidratos em pequenas quantidades pode ajudar a limitar os sons da digestão. Amidos resistentes, batatas, massas resfriadas depois de cozidas, pães à base de fermento e frutas verdes, no sentido de não estarem maduras, fontes de fibras insolúveis, melhores para a saúde. Farinha de trigo integral, farelo de trigo, repolho, alface e pimentão. Fontes saudáveis de açúcar, maçã, pera e brócolis. Aprenda a reconhecer a fome. O ronco pode ocorrer logo depois de comer e também durante o jejum. Para não comer demais e evitar barulhos excessivos, saiba quando está realmente com fome. Aprender os horários corretos para se alimentar diariamente é a melhor maneira de evitar comer em excesso, ou menos que deveria. A maioria das pessoas precisa de 3 refeições grandes e 2 a 3 lanchinhos por dia. Coma devagar e mastigue corretamente. Pessoas que engolem muito ar geralmente têm estômagos mais barulhentos. Comer muito rápido ou falar enquanto come farão você engolir. Evite esses hábitos. Coma vagarosamente, evitando os gases. Tome remédios para aliviar os gases. Gases na barriga podem causar roncos barulhentos. Uma forma simples de evitar essa situação é tomando medicamentos que evitem sua formação. Não é necessário tomá-los em todas as refeições.
Mas antes de comer alimentos que possam causar esse desconforto, procure remédios simples, como a simeticona, em gotas ou cápsulas. Evite alimentos que causam gases. Certos alimentos são famosos por causarem gases, pois sua digestão é mais complexa. Evitando comê-los em excesso, você conseguirá controlar os roncos estomacais. Queijo, leite, alcachofra, pera, brócolis, feijão, fast food, refrigerantes. Faça uma caminhada. Saia para andar depois das refeições. Não é necessário andar mais do que 1 quilômetro para ajudar a digestão e os movimentos peristálticos. Estudos mostram que caminhar por 10 minutos após uma refeição diminui a pressão arterial e traz outros benefícios à saúde. Resolvendo distúrbios. Faça exercícios regularmente. Um estilo de vida sedentário pode causar problemas estomacais. O sedentarismo afeta negativamente o peso e sua tolerância a certos alimentos, o que causa inchaço, formação de gases e geração de roncos bastante indiscretos. Faça cerca de 150 minutos de exercícios por semana para manter a saúde e a boa forma. Saiba se você tem algum distúrbio nervoso. Ficar sempre ansioso ou nervoso faz com que os nervos enviem sinais para o estômago e esses sinais causam sons de borbulho. Perceba se sofre com esses sons apesar da alimentação ou das mudanças de hábitos alimentares. Isso pode significar que você tem um distúrbio nervoso e seu médico pode ajudá-lo a resolver isso. Procure um psicólogo para conversar sobre sua ansiedade e tratá-la. Conheça os sinais de intolerância a determinados alimentos. O consumo de algumas frutas, massas, pães, etc., pode causar reações alérgicas, que irritam o estômago e causam roncos. Caso você note algum desconforto estomacal após comer determinados pratos, evite-os. O tipo de intolerância mais comum é a lactose. Ela ocorre quando laticínios e derivados do leite causam irritação estomacal. Para descobrir se você sofre de intolerância à lactose, veja como se sente após consumir produtos que tenham essa proteína. Leite, queijo e manteiga. Procure um médico se, após consumir tais alimentos, você tiver cólica, enjoo ou diarreia. Veja se há casos de indigestão severa, também conhecida como dispepsia, dores na parte superior do abdômen, arrotos excessivos, náusea, sentir-se cheio depois de ingerir pouca comida e inchaço são todos sintomas de um problema digestivo mais sério. Caso sofra deles regularmente, procure atendimento médico. A dispepsia não é fatal, mas pode e deve ser tratada. Para combater a indigestão e o enjoo, beba chá com gengibre ou tome um pouco de ar fresco.